ลำรัดลังสยามประเทศของเราให้ประชากรพกทอนดกที่ทำตัวเป็นกษัตริย์อย่าห่วงเลยเจ้าค่ะพระราชวังจะทำตามป้ายในมิจฉาtodos os corpos foram despidos e deixados ao sol. Receio que o príncipe Chofa e Alak foram queimados com os outros. Que suas almas descansem em paz. Não poderia evitar a morte de seu irmão, majestade. Envie meus exércitos para o norte. Se a Birmânia quer uma guerra, terá uma guerra. Lord Bradley. Lady Bradley. Senhora Kate, querida. Se puderem me dar um minuto do seu tempo. Receio, senhora, que um minuto é tudo o que temos. Estamos partindo no próximo barco. Devia fazer o mesmo. Minha vida é aqui, Lady Bradley. Que assunto horrível.